A festa começou, o Rupião chegou, conhecido por Cocris, Sofrê, João Pinto, tá lá comendo mangá. E do lado tem um bem-te-vi esperando pela sua vez. Será se não vai chegar mais nada aí? Eu acho que tá vindo quem lá, hein? O Rupião cantou, mas não foi aquele não, foi o parceiro dele. Vai chegando outro pássaro ali, ó. Tico-tico. Chegou de sofrer, ó. Os periquitos, em vez de vir comer também, não. Tem medo. Coloquei um pedaço de melão ali, não sei se vocês vão gostar não. Até agora só tô comendo a manga. Bora ver se o quem come. Periquitão. Legal. Bora ver se dá pra mostrar o periquito. Olha lá, ó.
2. Será que vem mais alguma coisa aí? Cadê o BTV? Apareceu. Engraçado, tem uns 3 BTV cantando aqui nessa hora, só vem um. Tem um galo que tá cantando aí. Será que vai comer o melão? Só quer manga.